Parado no Cuesta, partiu para o cruzamento, Edenilson, gol! Edenilson para o Internacional, aquele cruzamento característico do Vitor Cuesta, que já deu gol em Grenal, inclusive marcado pelo Abel Hernández, encontra agora Edenilson completamente livre, vindo de trás, por consequência, em posição absolutamente legal, e está marcando o primeiro gol do Internacional bem cedo, 7 minutos, Edenilson, Inter 1-0, está chegando aí a segunda vitória coletiva no golaço, marcado pelo Edenilson. É o gol do artilheiro do Inter no Brasileirão, Edenilson já fez 7 vezes no campeonato e vai confirmando a segunda vitória seguida do Inter na competição. O Colorado, nesse momento, é 10º colocado com 21 pontos. A bola, André está colocado por ali e procura levar. Grande bola para o Iago, livre. E o goleiro bateu. Gol! Gol! Iago Felipe para o Fluminense. Empatando a partida, 44 minutos e meio, numa grande combinação. E o gol marcado por um jogador que o Guerrinha tinha referido. Cuidado com ele. O Inter não cuidou. Ele encobriu o goleiro do Internacional e marcou o gol que favorece o time do Fluminense. Agora, 1-1, marcador, Gabardo. Jogo controlado e no finalzinho do primeiro tempo, o Inter leva o gol. O problema, Guerro, é o Inter dentro do Beira-Rio neste Brasileirão. Já são 8 jogos e apenas 1 vitória contra o Juventude. O Internacional é 12º colocado com 19 pontos. Foi o primeiro gol de Iago Felipe pelo Fluminense neste campeonato. Deu a bola para o Tyson outra vez, dominou, soltou para o Moisés. Ao lado da área, o cruzamento. Gol! Yuri Alberto, centroavante no lugar dele, ali no matadouro, ali onde as coisas necessariamente precisam acontecer. O grande cruzamento do Moisés, hein? Grande cruzamento. Yuri Alberto esperto dentro da pequena área, meteu o pé, fez um gol. Gol importante, 13 minutos. O centroavante colorado que botou Galhardo no banco, é ele que está fazendo o gol. Gol do Inter, vibra torcedor colorado. Cruzamento do Moisés, Yuri Alberto, ele é o número gol. O Inter está conquistando a segunda vitória consecutiva. Conta tudo isso para o Rio Grande, Gabardo. Olha o detalhe do gol. Pela meia esquerda, o Cuesta pegou a bola. A marcação do Fluminense adiantou, avançou, temendo o cruzamento. O Cuesta não colocou a bola na área. Ele passou na ponta esquerda para o Moisés. Aí, com liberdade, ele fez um cruzamento perfeito à meia altura, bem no meio da grande área, entre a pequena área e a marca do pênalti. Yuri Alberto, na posição do centroavante, a boa fase dele está voltando. Pegou de primeira, um chute certeiro para colocar o Inter de novo na frente do placar. 2-1 aqui no Beira-Rio. E Yuri Alberto marca seu 5º gol neste Campeonato Brasileiro, seu 12º na temporada. O Internacional conquista sua 2ª vitória consecutiva dentro da competição, chega a 21 pontos e é 11º colocado. Tá bem colocado o Rodrigo Dourado no rebote. Egídio meteu no Nino de cabeça. Gol do Fluminense! Gol de Nino para o Fluminense, 38 minutos. Quando a gente esperava a vitória do Inter, não é que o cara tá lá para marcar o gol, vencer o goleiro Daniel e o Fluminense fazer festa. Simon Bianchini, o Nino, capitão. Nino, capitão do Fluminense, campeão olímpico no Japão, está empatando o jogo. E é o primeiro gol marcado pelo Nino neste Campeonato Brasileiro. O Inter, dentro do Beira-Rio, tem 8 jogos e tem apenas 1 vitória, o 12º colocado. Cuesta dominou no peito, botou na grama, ganhou do marcador. Agora é para cruzar com Cuesta, levantou Edenilson, gol! Gol! Edenilson, é milagre! É milagre no fim do jogo, 48 minutos. Vitor Cuesta, primeiro lançamento que veio do Heitor. Lá no Vitor Cuesta, ele dominou no peito, botou na grama, fez um drible espetacular, foi pro cruzamento. E quem aparece outra vez é Edenilson. Como no primeiro tempo ele marcar o gol, marcou de novo. Vou trocar meu voto, não é mais. O meu voto agora é pro Edenilson, ele é o craque do jogo. Craque Rádio Gaúcha, calçados pegado, a marca da conquista. Edenilson, Inter 3-2, Inter, vitória dentro do Beira-Rio, Inter, 2 vitórias consecutivas, Inter, Inter demais!
É, a bola pelo lado esquerdo e com o pé direito, né, o Cuesta cruzou. Eu disse há pouco, o Cuesta com a bola no chão, ele tem muita qualidade. O problema do Cuesta é a bola aérea. Agora, muita vivacidade do Edenilson, né, que encontrou o espaço, um lugar de novo na cara do goleiro. E na cara do goleiro, ele só teve um trabalho de cabecear. Olha o escanteio. Fez 3-2. Dá um tempo aí, Guerrinha, Nenê. Lá vai o Inter para o contra-ataque. Boa bola para o Guerreiro. Vamos lá, veterano. Dominou, tem 3-1 ainda, Guerreiro. Chegando na entrada da área, bateu. Gol! Gol! Guerreiro! Guerreiro para o Internacional, 50 minutos, agora é 4-2. Agora é uma vitória maiúscula, agora é uma vitória merecida. O Internacional produziu muito mais, foi muito melhor. O Inter está ganhando dentro do Beira-Rio. O Inter está fazendo duas vitórias consecutivas dentro do Campeonato Brasileiro. Fluminense foi com tudo, tinha 3 jogadores do Inter contra 1 do Fluminense. E o Guerreiro fez a opção do chute direto, venceu o goleiro, marcou o gol. 1, 2, 3, 4. O Inter é tabela 4, é 4 no Flamengo, é 4 no Fluminense. É, o Inter saiu no contra-ataque, né, como mais gosta. O Fluminense se atirou no desespero da busca do empate e a bola se ofereceu pro Yuri Alberto, que deu pro Guerreiro. E o Guerreiro, na cara do gol, diz ele: eu não vou procurar, era um 3-1, eu vou arriscar. E arriscou com sucesso, fez 4-2. O Inter conseguiu uma bela vitória, Bertoncelo. E pela primeira vez está na primeira página da tabela de classificação do Campeonato Brasileiro. O Inter é nono colocado com 21 pontos. Guerreiro marcou seu primeiro gol neste Brasileirão. E Edenilson marcou seu 8º gol. É um dos artilheiros ao lado de Gilberto do Bahia e Bruno Henrique do Flamengo. O Inter chega a 2 vitórias consecutivas.